الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله وقال تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع وقال عليه الصلاة والسلام أتدرون من المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه مسلم Caros irmãos, sintam-se cumprimentados com a saudação do Islã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eu gostaria de partilhar algo com vocês que é relacionado a alguns aspectos que têm a ver, em particular, nesses dias que vivemos. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, tinha um mimbar. Escutem com atenção isso. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, tinha um mimbar. E este mimbar servia para clarificar, servia para explanar, servia para resolver problemas sociais. Problemas que afligiam a sociedade. Problemas que tinham a ver com a cada indivíduo no seu dia a dia. Nós iremos abordar aqui, no fim da nossa conversa, aspectos que têm a ver com os rumores que circulam, que têm a ver, que até certo ponto, mancha a imagem de um líder nosso. Este é o alcance da minha conversa. Tem um certo princípio que tem um certo alcance. Eu começo esta conversa utilizando o espaço que estou agora a usufruir para trazer um princípio da Sharia. Não é questões meramente políticas. Não. Estou a trazer um princípio da Sharia antes de começar esta dissertação. É um princípio fundamental da Sharia e eram o sunnah do profeta sallallahu alaihi wa sallam. E vamos encontrar passagens onde o profeta começa dizendo Ma bali aquam, ma balu aquam. O que se passa com as pessoas? Estão a fazer isto e aquilo, estão a praticar isto e aquilo, estão a falar disto e daquilo. Onde? No mimbar. Para resolver certos problemas, para clarificar certas situações. Portanto, nós vivemos uma situação que, por muitas das vezes, ou muitas das vezes, acabamos fazendo parte de um problema que nem sequer temos conhecimento. Não temos o conhecimento aprofundado daquilo. Muito menos nos apercebemos que nos tornamos pecadores por só falar daquilo. Por relatar algo que chegou a nós. Pode ter chegado através de uma SMS, pode ter chegado através do WhatsApp, pode ter chegado através de órgãos de comunicação social, pode ter chegado até conversa dos bastidores. E nós pegamos aquilo, também relatamos. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Kafa bil mar'i kadiban. Kafa bil mar'i kadiban ay yuhaditha bi kulli ma sami'a.
é suficiente para o indivíduo ser considerado de mentiroso e de falso perante Allah subhanahu wa ta'ala, simplesmente por relatar tudo o que ouviu. Por relatar tudo o que ouviu. É suficiente para perante Allah subhanahu wa ta'ala este indivíduo ser considerado como mentiroso. E qual é a penalização do mentiroso perante Allah? Allah diz: Alá la'natullahi ala al-kathibin. Prestem atenção que a maldição de Allah subhanahu wa ta'ala está com os mentirosos. O que significa esta maldição? É a pessoa estar afastada da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Não existe algo específico, o problema vai ser este. Não, Allah remove o barakah da sua vida. Quando isto deixa de existir, você pode ser um milionário, o teu dinheiro não resolve os teus problemas. Você pode ter uma família grande, não existe união nessa família. Você pode ter tudo para ser feliz, não existe felicidade. Você não sabe de onde que veio esta maldição. Allah subhanahu wa ta'ala está aqui a dizer neste versículo do Coran, o profeta sallallahu alaihi wa sallam também está aqui a deixar o seu legado, não é? E este legado deve ser abraçado, deve ser colocado em prática. Quando é que nós poderemos fazer isso? É quando tivermos conhecimento. Temos que ter conhecimento de tudo o que falamos, de tudo o que fazemos. Temos que ter provas para fazer certas alegações, para fazer acusação. Nós temos que ter prova. E por vezes, quando até isso diz respeito a nós, podemos acusar. Não é simplesmente falarmos aleatoriamente. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala chama-nos a atenção a isso. Allah diz no Coran, o Coran é o livro que nos orgulhamos. Quando alguém quer fazer alguma coisa, nós com o Coran, não é, menospreza o Coran. Nós só quando vemos alguém deixar o Corão no chão, exaltamos, não tem respeito. Quando alguém pega o Corão ou mostra algum desrespeito com o Corão, nós somos os primeiros a lamentar, a manifestar a nossa inquietação. Mas nós somos os primeiros também a negligenciar este Corão. É preferível você deixar o Corão no chão, colocar em prática aquilo que o Corão contém, do que você pôr o Corão na cabeça, negligenciar tudo aquilo que o Corão está a advertir. Allah subhanahu wa ta'ala fala disso, dua do profeta, não é, que o povo abandonou o Coran. Nós temos o Coran, Allah está a dizer tudo o que é a nossa vida. Prezados irmãos, a nossa vida aqui no dunya, tudo o que tem a ver para o bom funcionamento do dunya, faz parte do din. Faz parte do din. O Coran é que diz isso. Allah diz: Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli. Allah é aquele que enviou o seu mensageiro. Arsala rasula, enviou o seu mensageiro, wa dinil haqq, e com uma religião verdadeira, liyudhhirahu ala ad-din kulli, para superar, para alcançar a posição, não é, mais alta sobre todas as outras religiões, todos os outros direitos, todas as outras formas de vida. O Islã, Allah enviou os profetas com esta missão de ter a supremacia sobre todas as outras doutrinas, todas as outras religiões. Nós podemos falar o código que nós, o código que obedecemos hoje, a nossa lei, vem de uma religião, vem do direito canônico, vem da igreja cristã, foi forjado em assembleias eclesiásticas. Este é um facto. É um estado laico, sim, mas tem uma origem. Allah, ao mencionar isto no Coran, liyudhhirahu ala ad-din kulli, para superar todas as outras religiões e doutrinas. O Coran, o Islã, vem com este propósito. Portanto, tudo o que tem a ver com o bem-estar do homem na face da terra, tudo o que você for a fazer para o bem-estar do homem na face da terra, é considerado, ou era também maqasid do Sharia, o propósito da legislação do Sharia. O profeta sallallahu alaihi wasallam veio com esse propósito. Os profetas enfrentaram políticos. Por que os políticos sempre estavam atrás dos profetas, dos mensageiros? Estou a falar dos políticos, estou a falar dos reis. Por quê? Porque o profeta, se o que eles tivessem a praticar não tivesse relevância no que diz respeito à mensagem que o profeta trazia, ele não teria que enfrentar
esses líderes. Não teria que fazer isso. Mas nós vamos ver o Corão. Está repleto dessas passagens. Quem eram os primeiros opositores dos profetas? Eram os bem posicionados na sociedade. Não estavam prontos a aceitar aquilo que os mensageiros traziam. O Corão está repleto. Sempre que o profeta está a exortar alguma coisa, a resposta é وَقَالَ الْمَلَأُ. E os bem posicionados na sociedade respondiam aos mensageiros. Respondiam àqueles que eles estavam a ordenar a prática do bem e impedir a prática do mal. Portanto, o Islã tem este propósito de trazer o bem-estar social para que possamos viver bem aqui no dunya em todos os aspectos, assim como no akhirah. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha essa missão quando o Corão nos relata Kutila ashabul ukhdud, né? Os homens da trincheira foram todos mortos. Por quê? Porque eles, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah al-aziz al-hamid. Porque eles acreditaram em Allah, eles estavam prontos a praticar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala diz. Eles, os reis, não é? O rei naquela altura ficou insatisfeito com isso. O que fez? Mandou abrir uma trincheira e todos aqueles foram lançados naquela trincheira simplesmente por eles acreditarem em Allah subhanahu wa ta'ala. É aqui mais uma frente onde tinha um mensageiro de Allah, os profetas a chamarem para o bem e do outro lado insatisfeito. Portanto, tudo o que tem a ver com o bem-estar social tem a ver, sim, com o Islã, tem a ver com o Din. Isto também que eu estou a dizer irei conjugar com alguns aspectos que eu pretendo apresentar no fim da minha conversa. Prestem atenção para poder entender aqui o propósito do Sharia nesses aspectos que eu estou aqui a mencionar. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez de tudo para que nós pudéssemos ter uma vida boa nesta dunya, assim como no akhirah. O nosso objetivo, ao submetermos a Allah, qual é que é? O nosso objetivo é de alcançar o dar o lakhirah. Todos nós temos este propósito. É verdade que não vamos nos esquecer a vida mundana. Nós estamos aqui também para usufruir a vida mundana como o legislador absoluto. Allah diz وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, para não esquecermos a porção que nós temos aqui no dunya. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala coloca-nos aqui para nós podermos alcançar o akhirah, o jannah. Como alcançar este jannah? É com obediência às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Fazemos salah, damos zakat, somos caritativos, obedecemos os nossos pais, tudo aquilo que tem a ver com o bem. Existirão pessoas que Allah faça não pertencer a este grupo. Existirão pessoas que fazem muito salah, que dão zakah, fazem o hajj, são caritativos, obedecem aos seus pais, fazem muitas boas ações, chegarão no dia de Qiyama e as suas ações todas serão invalidadas. Todas as ações serão invalidadas. Era um indivíduo que estava toda hora a recitar o Coran, era um indivíduo que estava toda hora a fazer salat, a ter facultativo. As ações todas serão invalidadas. Por que serão invalidadas? Porque ele não esteve satisfeito com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala determinou. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُ مَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأَحْبَطَ عَمَالَهُمْ. O motivo das ações serem invalidadas e nulificadas é porque eles não estavam satisfeitos com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala revelou, aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala legislou. Portanto, existirão pessoas assim que não terão nenhuma recompensa apesar de ter feito muitas boas ações. Uma dessas pessoas será o caluniador e o difamador. Aquele que está a caluniar as pessoas. O que é calúnia? Calúnia não é mentir relacionado a algo ou a alguém. Calúnia é falar a verdade relacionado a certo indivíduo, que ele não gostaria falar das costas dele e ele não gostaria daquilo. Isso é calúnia. Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam foi perguntado, não é? Ou perguntou atadruna al-ghiba. Vocês sabem o que é riba? O que é calúnia? Então eles disseram, Allah e seu mensageiro conhece o profeta sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrah. Se mencionar algo do seu irmão por trás das suas costas, que ele não ficaria satisfeito ouvir isso. Então os sahabas perguntaram ao profeta de Allah se isso que nós estamos a dizer for um facto, existe nele. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, se existir chama-se calúnia, e se não existir é uma falsa acusação. E Allah subhanahu wa ta'ala fala relacionado à pena daqueles que acusam os inocentes. Aqueles que acusam aos inocentes, Allah subhanahu wa ta'ala fala do enorme castigo sobre essas pessoas. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, as pessoas virão, o falido no meu umma será aquele indivíduo que virá no dia de Qiyama com muitas boas ações, virá com salat,
fasto, virá com jejum, virá com zaká. Muitas boas ações que o profeta pretendia dizer, mas o que aconteceu? No dunya, o que ele fazia? As pessoas olhavam ele como uma boa pessoa, que praticava boas ações. Mas o que ele fazia para além disso? O que ele fazia? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: ele virá no dunya, ele havia insultado tal fulano. Wa qadhafa hadha, acusou o outro. وَسَفَكَ دَمَ هَذَا, fez correr sangue deste. وَضَرَبَ هَذَا, bateu este. فَيُمْطُ هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Você terá que pagar. Pesados irmãos, chama-se Darul Jazá, não é? A morada da retribuição, onde você terá que pagar por tudo o que você fez. Você vai ter que pagar. Mas lá já não há dinheiro, não há nada para você pagar. Tem que pagar com o quê? Com as tuas boas ações. O teu salá. Qual salá que você vai ter que pagar? É aquele salá que foi aceito por Allah. Por quando termina o salá, o hadith menciona que aquele salá que não teve aceitação perante Allah é enrolado num pano preto e é lançado sobre a cara daquele indivíduo que efetuou o salá. A situação do nosso salá, muitas das vezes, pode estar nesta categoria. Mas há vezes em que você faz aquele salá, que você também sente que esse salá foi aceito por Allah subhanahu wa ta'ala. Este salá será levado, será dado àquele indivíduo que você insultou, aquele indivíduo que você acusou, aquele indivíduo que você chamou de ladrão, aquele indivíduo que você ofendeu. Você vai ter que pagar tudo o que você fez. Mas quanta boa ação você vai ter? Quanta boa ação para pagar as pessoas todas? Tuas boas ações poderão terminar. Quando terminar as boas ações, serão levadas más ações daqueles indivíduos quem você ofendeu, quem você lesou, quem você acusou, serão dadas àquela pessoa, não é? Será imputada na sua conta por você ter lesado e ferido a essas pessoas. Isso o que significa? Significa, por mais obediente que você seja, você poderá carregar o fardo ou o pecado de adultério enquanto você nunca cometeu adultério. Você poderá ter pecado de consumir juros enquanto você nunca consumiu juros. Você poderá ter pecado de um ladrão enquanto você nunca roubou. Por quê? Porque o pecado deste ladrão, o pecado deste adúltero, o pecado deste indivíduo que praticava tantas coisas erradas de acordo com a tua visão, será colocado sobre si. Por quê? Porque você falou dele, você ofendeu, acusou, falou mal dele. Então você terá que pagar. Até que acabe todas as boas ações tuas e você vai ter que carregar as más ações de outras pessoas e a finalidade será, a pessoa será lançada no fogo do inferno. Mas era uma pessoa que estava constantemente no masjid a praticar boas ações. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam ou por outro o Coran, Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós preservarmos as nossas boas ações. Uma das formas de preservarmos as nossas boas ações é através da nossa língua. وَالسُّكُوتُ خَيْرٌ مِّنْ إِمْلَاءِ الشَّرِّ. Há pessoas que não conseguem calar. Pequena oportunidade que ele tem, ele quer falar. Não é? Hoje, com as redes sociais, Facebook, WhatsApp, está a circular imagem, subhanallah, imagem de pessoas que, na nossa visão, ou na vertente do Sharia, é inocente. Todo mundo goza da presunção de inocência. Todos. Todos. E nós o que fazemos? Pegamos essas imagens e encaminhamos. É? Mensagens escritas, kafir, chamar o muslim, kafir. É? Nós estamos a encaminhar aquilo, estamos a chamar pessoas, fazer imagens, não é? Imagens com o corpo de um porco, com a cabeça de um alim, de um sheikh. Subhanallah, nós não imaginamos a gravidade quando nós acusamos um alim. Por que eu digo isso? Escutem o hadith, profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Aquele indivíduo que detestar, que for inimigo do meu ali, eu declaro guerra com este indivíduo. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz ainda no outro hadith: Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid din. Aquele que Allah deseja o bem, quem Allah deseja o bem, Allah concede-lhe a profunda compreensão do din. Um alim. Allah concede a profunda compreensão do din. Este o mínimo. Allah deseja o bem dele. E você está a deixar, ou por outra, você acusa a ele e prefere acreditar nas palavras de um pastor.
Um pastor diz que eu sou religioso, não posso deixar que haja uma fraude eleitoral. Por exemplo, eu sou religioso, não posso aceitar isso. De facto, houve uma fraude. E imediatamente você está aqui a culpar um indivíduo. Chama alguém de kafir. O profeta sallallahu alaihi wasallam, aquele que chamar o outro de kafir, um deles torna-se kafir. Um deles torna-se kafir. Ou aquele que foi chamado de kafir, de facto, que é um kafir, se ele não merece, não ser o merecedor de ser kafir, você torna-se kafir. Isso é grave. E o profeta, sallallahu alaihi wasallam, em vários hadiths, nós vamos encontrar, subhanallah, hadith do Tirmidhi, hadith autêntico, que foi classificado como hadith autêntico. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, uma vez subiu a mimbar e anunciou com uma voz alta: Ya man shara man aslama bilisani. Ou gente que a abraçou o Islã, submeteu-se através da sua língua. O que isso significa? Para a pessoa tornar-se submissa, ele tem que dizer, ou a pessoa terá que dizer, o shahadatain. Não é? É uma pronúncia verbal que você tem que fazer. Yaman aslama bilisani wa lam yufdil imani ila qalbi. E que esta fé ainda não alcançou o coração. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: La tu'dhul muslimina. Não causem dificuldades aos muçulmanos. Esta era dor. O profeta está aqui a falar com dor. Wala tu'ayruhum. Não procurem defeitos nos muçulmanos. Não acusem. Wala tatabi'u awratihi. Não sigam os seus defeitos. Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslim. Aquele indivíduo que procurar defeitos do seu irmão muslim, Allah subhanahu wa ta'ala irá procurar os seus defeitos. E quem Allah subhanahu wa ta'ala procurar os seus defeitos, este indivíduo será desgraçado por Allah subhanahu wa ta'ala, por mais que ele esteja dentro da sua própria casa. O profeta sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala irá desgraçar este indivíduo. E o hadith de Tirmidhi ainda menciona que Abdullah bin Umar olhou para o Kaaba e disse para o Kaaba: quão honrado você é, quão honrado você é. Mas ونظر ابن عمر يوما الى البيت او الى الكعبه فقال ما اعظمك واعظم حرمتك والمؤمن اعظم حرمه عند الله منك. Um mu'min, um crente, é mais sagrado perante Allah subhanahu wa ta'ala do que você. A honra de um crente, a honra de um muslim, prezados irmãos, no Hajjatul Wida, na peregrinação de despedida do profeta sallallahu alaihi wasallam, de tantos assuntos que o profeta sallallahu alaihi wasallam podia abordar, um dos assuntos que tanto enfatizou, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que a vossa vida é sagrada, os vossos bens são sagrados e a vossa honra é sagrada. Ninguém tem o direito de tirar honra do outro. Quando nós começamos a publicar nas redes sociais, quando nós começamos a enviar os WhatsApps denegrindo a imagem de um sheikh, imagem de um alim, acusando de estar envolvido em fraudes eleitorais, subhanallah, nós não imaginamos o alcance disso perante Allah subhanahu wa ta'ala. Nem sequer damos o direito dele se defender. Estamos a julgar um indivíduo, nem sequer entendemos como é que a lei funciona. Como é que a lei funciona? Muitas dessas coisas que a gente vê nas redes sociais não tem base legal. Não tem base legal. Não tem qualquer credibilidade, não é? Quer na lei do estado que vivemos, até no Sharia. Não tem nenhuma relevância. Nós vemos um vídeo, alguém dizer que tal partido ganhou as eleições e este é o ponto final. E nós pegamos aquilo e dizemos: olha, este presidente é um corrupto. Subhanallah, nós estamos a acusar alguém. Estamos a falar de um alim. Estou aqui, não estou a defender este partido ou aquele. Por isso não estou aqui sequer mencionar este partido. Estou a falar da gravidade quando nós começamos a acusar as pessoas. Começamos a encaminhar estas SMS. Nós não imaginamos o alcance disso perante Allah subhanahu wa ta'ala. Mas se você quer falar, se você acha que tem direito, primeiro olha de facto como funcionam as leis. Vai olhar para a lei que rege, não é, a CNE. Ver qual é a posição do presidente. Estou a falar
falar isso porque se trata da honra do muslim. E não é só um muslim, um líder, é um alim. Estou a falar exatamente por causa disso. Nós não podemos fazer isso. Vamos olhar. Eu estava a observar alguns artigos deste dispositivo, desta lei que rege a CNE, que rege o sistema eleitoral. O presidente, em particular, não tem sequer nenhum poder de dizer que as eleições não foram livres e justas. Não. Você tem alguma irregularidade? Existe mecanismo. Começa da mesa. É na mesa onde você pode alegar. Depois tem o tribunal de distrito. Aquilo depois passa para a sede provincial. Depois passa para a STAI. Depois é que vem para a CNE. O presidente nem sequer tem noção daquilo que estão a acusar. Editais, não, ainda nem sequer chegou a ele. E já estamos a dizer, basta ouvir que tal sítio, tal partido está perdendo. Não, este é o presidente culpado. Este é aquele chefe. O que um chefe faz na CNE? O que faz? Quem mais poderia estar lá? Nós temos que sentir orgulhosos. O problema é sempre que nós vemos muçulmanos ascender a cargos públicos. Nosso cotovelo dói. Não sei porquê. Tinha que ser um momento de satisfação. Esta dunia é para nós. E nós não imaginamos, muitas das vezes, o interesse até é nosso. O interesse é nosso. Por quê? Porque estão lá nossos interesses islâmicos. Podem até não poderem perceber porque não estão a notar. Mas existe muita interferência a favor dos muçulmanos, não é? Para nós, quer dizer, existe algum benefício no que diz respeito, não é, a nossos princípios islâmicos, tendo lá uma pessoa que entende o que Allah e o seu mensageiro pretendem. Portanto, nós não podemos simplesmente fazer acusações. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz relacionado a essas acusações, aquele indivíduo ou por outra, o riba, juros, o consumo de juros. Consumo de juros. O profeta sallallahu alaihi wasallam, aquele indivíduo que consome juros. Arriba ithnan wa sab'una baban. O juros está dividido em 72 graus. 72 graus. Ou 72 ithman. 72 huban. 72 portas. 72 categorias. 72 tipos de pecado. Não é? Aquele que está envolvido em transações que envolvem juros. E o mais insignificante nesses dois, nessas 72 portas, nesses 72 graus, o mais insignificante do juro é aquele, é o pecado como se fosse um indivíduo cometesse adultério com a sua própria mãe. É como se cometesse adultério com a sua própria mãe. Esse é o mais insignificante daquele que consome juros. E o profeta sallallahu alaihi wasallam ainda diz: "Wa inna arba riba." O grau mais alto, o pecado maior nesses 72. Wa inna arba riba istitalatu ar-rajul fi 'irdi akhihi. O grau mais alto é a pessoa se envolver na honra do seu irmão muslim. Esse é o mais alto. O mais baixo desses 72 graus é o pecado como se o indivíduo tivesse cometido adultério com a sua própria mãe. O mais alto é o pecado daquele indivíduo que se envolve na honra do seu irmão muslim. E você pode estar a fazer parte disso até de forma indireta. Portanto, nós temos que saber, não é, que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou este legado e nós estamos a fazer todos os esforços, obedecer a Allah de todas as formas para poder alcançar o Jannah e nós destruirmos esta boa ação, estas recompensas todas que nós adquirimos através da nossa língua. Não é? Nós temos que ficar satisfeitos sempre que nós temos o irmão, não é, a prosperar, está bem na vida. Nós temos que ficar satisfeitos, fazer doar para ele. Quando nós fazemos isso, Allah aponta um anjo para fazer amin a teu favor. Que o mesmo aconteça contigo. Não simplesmente ficar com essa inveja ou até problemas que não tinham a ver com esta situação do Sheikh. Nós vemos as pessoas que aproveitam esta oportunidade e estão aqui a descarregar, não é, nas redes sociais, falando de uma pessoa completamente inocente. A CNE tem o seu quórum onde decide as coisas. Não é? A decisão da CNE é feita através deste quórum. Não é? Deve existir um consenso e lá estão todos os partidos. Todos os partidos estão lá, fazem parte destes 17 vogais, são de vários partidos, até da sociedade civil. E a decisão é consensual. Quando não for consensual, aí é questão de votos. As pessoas vão votar. O presidente somente tem o direito de voto de desempate.
Mas ele não tem como manipular. Se nós vamos favorecer eles, vamos rejeitar eles, porque estão lá todos os membros dos partidos. É assim que isso funciona. Pelo menos você deve tentar fazer uma interpretação positiva quando um muçulmano é acusado. É o que temos que fazer. É o que Allah subhanahu wa ta'ala diz. Laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu bi-anfusihim khayra. Não são minhas palavras. É o Corão que está a dizer. Quando alguém está a ser acusado, a primeira coisa que deve passar na mente do indivíduo, do muçulmano, é pensar positivo daquele. Aisha foi acusada. As pessoas começaram logo a cantar. Sim, de facto. Aisha cometeu zina. Por que você não pensou, não, isso deve ser uma falsidade? As pessoas estão a acusar. Allah diz isso. Laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu bi anfusihim khayra. Por que vocês não pensaram também o positivo? Por que logo foram para o negativo? Nós gostamos de encaminhar. Escutem, qual é o castigo de você querer ou gostar que alguém seja desgraçado? Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum 'adhabun alimun fi ad-dunya wal akhirah. Aqueles que gostam que a obscenidade seja espalhada nas pessoas, este indivíduo será castigado. Terá o castigo aqui no dunya, assim como no akhirah. Não é só no akhirah. Allah diz, isso irá começar aqui no dunya. Aqui no mundo, o castigo irá começar aqui no mundo. Olha, mas explicam. So, Allah subhanahu wa ta'ala não diz aqueles que espalham. Não. Allah diz aqueles que gostam que isso seja espalhado. Você está satisfeito que estas mensagens, toda a gente deve saber. Esta bomba, todos devem ter. O que você faz? Posta no grupo. Depois, quando as pessoas começam a falar, diz, não, enganei. Aquilo já espalhou. Você está satisfeito. Allah subhanahu wa ta'ala diz, este indivíduo terá castigado aqui no dunya, assim como no akhira. As pessoas que acusaram Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala diz, لِكُلِّ مْرِئِمْ مِنْهُمْ مَكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ. Cada terá pecado daquilo, será responsabilizado em conformidade, não é, com o pecado que adquiriu. وَالَّذِي تَوَلَّا كِبْرَهُ. E aquele que teve maior porção nisso, aquele que tomou a iniciativa que essa obscenidade fosse espalhada, este terá um castigo severo e doloroso. Allah subhanahu wa ta'ala menciona isto no Coran. Portanto, todos os indivíduos gozam de presunção de inocência. Ninguém tem o direito de julgar as pessoas. Ninguém tem o direito. Por mais que alguém seja até condenado, nós não temos direito de falar mal daquele indivíduo. Para terminar, a passagem de Ma'iz al-Aslami. Lembrem disto. Lembrem desta passagem. Ma'iz al-Aslami cometeu adultério, zina. Quem pode dizer hoje, há muita obscenidade, zina. Naquele tempo também acontecia. Portanto, ele veio e disse para o profeta sallallahu alaihi wasallam: "O profeta, eu cometi adultério. Aplique a pena de Allah sobre mim." O profeta sallallahu alaihi wasallam desdenhou dele. Desdenhou. E um princípio do Sharia: in dubio pro reu. Está aqui o doutor, vários advogados, juristas estão aqui que entendem esse princípio no nosso ordenamento jurídico. In dubio pro reu. Existe uma dúvida no que diz respeito ao reu, esta dúvida tem que ser a favor do reu. Não pode ser condenado por causa dessa dúvida. Este é um princípio islâmico. Idraul hududa bi shubuhat. Sempre que existir uma dúvida onde deve-se aplicar uma pena a um certo muslim, existir dúvida, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: pena não pode ser aplicada. Este é um princípio islâmico. Mas ele, Aslami, cometeu zina. Cometeu zina e veio pedir ao profeta que a pena fosse aplicada. O profeta desdenhou. Veio pela segunda vez noutra direção. Terceira vez. Pela quarta vez, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que a pena deve ser aplicada. Este deve ser apedrejado à morte. Então ele foi, estava sendo apedrejado até a morte. Estavam lá outros homens. Diz: olha este indivíduo. Allah ocultou o pecado dele. Allah ocultou. E ele está a vir aqui expor o pecado que Allah subhanahu wa ta'ala ocultou. E está a ter uma morte de cão. Está a ter uma morte de cão. Algumas narrações diz: o profeta sallallahu alaihi wasallam manteve-se em silêncio. Eles continuaram a andar depois e encontraram um animal morto. O profeta sallallahu alaihi wasallam chamou este indivíduo. Onde estão essas duas pessoas? Comam deste animal. Já Rasulullah, quem poderá fazer isso? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: é mais severo o que vocês proferiram relacionado àquele sahabi. Vocês não podem falar dele. É mais severo do que você consumir animal, carne deste animal morto. Aqui estamos a falar do indivíduo que a pena que foi condenado por uma certa transgressão.
foi condenado, o profeta proibiu falar dele. O que falar de quem não tenha sido condenado? Quem condenou ele? Existe algum documento da procuradoria, algum mandato relacionado à pessoa do chefe? Existe algum documento do tribunal que ele foi condenado? Não, ninguém tem este direito de condenar outras pessoas. Temos que fazer pensar o positivo. Pensar o positivo até que as coisas tornam-se completamente claras. Não é fazermos o que estamos a fazer. E, prezados irmãos, quando nós encaminhamos este tipo de mensagem, quando nós começamos a caluniar e nem sequer assinamos os nossos nomes. Porquê? Porquê que nós pretendemos fazer isso? É para denegrir a imagem. Subhanallah, prezados irmãos, eu deixo esta chamada de atenção. Esses indivíduos devem direcionar-se à pessoa que lesou. Se lesou publicamente, deve aparecer de forma pública a pedir desculpas daquilo que ele fez. Se não fizer isso, este indivíduo não será perdoado por Allah subhanahu wa ta'ala, e lá ele terá que pagar e terá que assumir as consequências de tudo aquilo que ele praticou. Portanto, o propósito desta conversa, qual é que é? É de nós não fazermos parte dessas pessoas. Não podemos, porque só o facto de relatar tudo o que ouvimos, nem sequer temos evidências daquilo, nós somos considerados como mentiroso, como pecador. O que falar de fazermos parte direta dessas pessoas que estão lá a acusar um inocente? Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que proteja a honra de todo muslim, que proteja a honra de todo aquele que está sendo denegrido. E Allah subhanahu wa ta'ala é o justiceiro. Allah subhanahu wa ta'ala irá fazer transparecer essa justiça, e nós temos que, a todo custo, fazer aquilo que o Sharia nos ordena. Ouvimos de alguém, não nos diz respeito, podemos calar, ou o máximo podemos fazer, isso não diz respeito a nós, eu não irei comentar. Você estará salvo. Você vai estar salvo se você mantiver-se em silêncio, mas se você falar, há maior probabilidade de você correr estes riscos, e a consequência qual poderá ser? O teu salário vai embora, o teu zakat, o seu jejum, o teu hajj, todas as tuas boas ações poderão ser invalidadas, simplesmente porque achou que tinha que falar alguma coisa no momento inadequado. Fasatadkuruna ma akulu lakum wa fawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.